Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje nós vamos aqui responder uma pergunta de uma mãe aqui. Então, se você tiver uma pergunta, pode mandar aqui nos comentários, a gente ou no Instagram ou no Facebook, a gente vai responder aqui para vocês aqui no YouTube, tá bom? Então, esses vídeos vão para o YouTube, vão para o Facebook, curte aí, compartilha, tá? E a pergunta é o seguinte: Doutor, meu filho ronca, o que que pode ser? Gente, roncar não é normal, nem para adulto, muito menos para criança. Então, se o seu filho ronca, várias coisas podem acontecer, né? Uma rinite alérgica, que é quando aumenta aqui, ó, os cornetos, pode causar ronco. Então, a rinite, ela coça, funga, tranca, espirra, escorre e ronca toda vez que muda o tempo, toda vez que entra em contato com as coisas que dá alergia, tá? E ela é familiar. E outro motivo comum de ronco em criança é a hipertrofia de adenoide e amígdalas. É aquela pessoa famosa que tem a carne esponjosa, a carne crescida que as vozes chamam, né? Então, a adenoide é uma carne que ela fica aqui entre o nariz e o ouvido e a boca, e a boca pelo nariz. Então, ela congestiona essa passagem de ar. Então, na hora que a criança respira, ela ronca, né? Então, causa um ronco alto, que é um ronco que dá para ouvir de porta fechada. Então, é muito comum ouvir. As crianças chegam com as mães e falam: Doutor, meu filho ronca igual um adulto, né? Então, essa criança tem que fazer exames, né? Os exames que são feitos é um raio-x de cavum, é um raio-x que faz de lado, e ou o exame de nasofibroscopia, que é aquele exame que coloca uma câmerazinha e vê se é adenoide ou não, né? Se for, hoje tem tratamento, existe a cirurgia em alguns casos, mas existem remédios que você faz um tratamento e ela murcha, e a criança para de roncar em 85% dos casos. 15% tem que ser cirúrgico, tá bom? Então, seu filho ronca, mais provável é que seja rinite ou que seja uma hipertrofia de adenoide e amígdalas. Tem outras coisas, doutor? Tem, mas essas são as principais, tá bom? Um abraço, fiquem com Deus, até mais. Compartilhe esse vídeo.